Beleza, bem-vindos a mais um vídeo aí do canal, e dessa vez aí com Line of Sight. E hoje a gente vai jogar um Team Deathmatch, meu modo favorito desse jogo. E acho que eu tô muito ruim nesse jogo, faz tempo que eu não jogo. Vamos aquecer então aqui. Eu acho que não entrou muita gente, então vamos ver como é que tá. Eliminem todos os Eita, que inimigos. saudade dessa M4. Vamos ver se tá bom mesmo. Já matei um, menos mal. Opa. Double kill. Explode kill. Esse cara tá away, mano. Vamos, cara, vamos, cara. Vamos aí, rapaziada. Vamos jogar, ai, ai. Nossa, se enganasse eu matava. Então, vambora, vambora, vamos brincar então, vai. Granada a caminho! Aí, rapaz, vamos aí, eu tô bom ainda, ó. Achei que eu ia ser mó noob agora. Ia jogar mó ruim. Faz tempo, faz tempo que eu não jogo. Ô, louco, bicho. Boa, boa, boa. Vamos jogar, vamos jogar. Granada! Ah, velho. Ah, vamos brincar, vai. Mas de novo, rapaz, vai ficar aí mesmo. Vamos brincar. Eita, poxa, eu tô twin aqui, velho. Tá, pô. Double kill. É, vamos brincar, rapaz. Eita, que é isso, velho? Granada com GPS aí, rapaz. Lá que vai, isso? Bomba! Kill. Headshot. Double kill. Nossa. Ah. Mas boa, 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 boa. Que isso, velho? Vamos brincar, vamos brincar, vamos brincar. Nossa, velho. Os caras hoje tá tudo focado em mim aqui, hein, velho. Cara, faz isso comigo não, cara. Lá vai, bomba! Kill. Headshot. Double kill. Ah, veio os dois, eu matava. Eita, poxa. Granada! Kill. Esse jogo aqui é muito louco. Double kill. Ai, headshot. Ai, minha cabeça. Nossa, velho, o louco, bicho. O negócio aqui tá pegando fogo. Então toma uma granada aí de brinquedo. Eita, que isso, velho. Esse cara aqui tá apelando, velho. Tá tranquilo e tá favorável. Toma. Double kill. Recarregando. Kill. Ah, velho. Nossa, os caras tá doido aqui, velho. Mas vou ganhar essa aqui, rapaz. Eu vou ganhar. Kill.
Enganei o cara ali ainda, consegui me escapar, velho. Ah, tá treta, tá treta. Tá, poxa, os caras tão sapecando aqui, velho. Os caras aí tá. É louco, hein, rapaz. Olha esse cara aí, rapaz. Ô, louco, bicho. Ah, não. Esse cara tá apelando, hein. Double kill. Vamos apelar também. Vamos apelar, rapaz. Vamos brincar, rapaz. Vamos brincar. Ah, velho. Quando eu vi o cara ali atrás, mano, ele descarregou a arma. Vamos brincar, rapaz. Quando eu tô aí, já tô. Double kill. Ultra kill. Ai, ai, peguei todo mundo. Ai, ai. Eita, que é isso, velho? O cara tá apelando também. Granada a caminho! Vamos apelar também, filho. Deixa assim, ó. Toma aí, ó. Double kill. Ai! Nossa, o negócio aqui tá tenso, velho. Ultra kill. Headshot. Ah, velho, esse cara tomou certinho na cabeça, mano. Vamos ganhar, time. Vamos ganhar, mano. Lá vai, bomba! Você é louco, mano. Headshot. Achei que ia ficar mó ruim jogando isso aqui. Ai, ai. Tá, poxa, o negócio que tá. Double kill. Ah, você acha que eu não te vi ali não, né? Ah, véi. Esse cara com essas P90. Foda dela que tem bastante bala. Rapaz, ainda. Ah, velho. Esse cara. Deixa o cara passar a gente, não, galera. Vamos aí. Lá vai, bom! Nossa, velho, não entendi mais nada aqui. Tá mal tiroteio da porra. Granada!
kill. Double kill. Headshot. Ah, velho, esse cara tá apelando demais com a P90. 5 minutos restantes. Falando, velho. Essa P90, esse cara não tem recoil. Vamos lá, vamos lá. Vamos parar de chorar, vamos parar de jogar e jogar. Eita, mano. Não vou entender mais nada aqui, velho. Tá, poxa, que aconteceu aqui que eu não entendi? Fantástico! Headshot! Inacreditável! Tá, headshot! Poxa. Não entendi mais nada! Inacreditável! Ui! Headshot! Colocou a cabeça onde não era pra ser colocado. Aê, ganhamos, galera! Aê! Nossa, aí do cara ficou ali ainda, mano. MVP.